Boa, Azulzinho. PNC jamais. Agora calma, rapaz. Calma. Calma que eu já vou te soltar. Aí, ó. Resistiu ao Fire Stick. Fire Stick parada gay. Isso aqui, ó. É meu jovem. Vamos propor estatísticas aí dos peixes que já foram pegos. Agora você vai voltar pra água e você vai crescer, ok? Combinado? Vai lá. Entrou um peixe, um ataque esquisito. Um brilhou pra aqui, pequeno. Vai fugir, né, meu amigo? Vão aparecer na foto aqui. Ih, rapaz. Oi. Aí, rapaziada. Tucunaré. Vai crescer, meu filho. Nanico atrevido. Thank you.